principais informações do Agreste Pernambucano você encontra a partir de agora. Veículos de comunicação integrados. Está no ar o programa Independente. A política sem segredos. Direto dos estúdios do Santa Cruz Online. Oferecimento Viana e Moura. Morar bem ficou mais fácil. Nacional Têxtil, a malha que você precisa com a qualidade que você quer. Via Motos, acelerando com você. Clínica Santa Ana, especializada em cuidar de você. Satex Têxtil, distribuidor exclusivo das malhas Grantex. Porfírio Calçados e Espaço do Calçado. Sangue Digital, comunicação visual. Mercadão, o supermercado da cidade. JCL Casa e Construção, fácil de chegar, melhor para comprar. Auto Pronto, a mais completa loja de peças e serviços mecânicos em Santa Cruz. Rede.com, você digital. Olá, muito boa noite, seja muito bem-vindo aos estúdios do Santa Cruz Online para mais uma edição do programa Independente, atualizando você sobre os fatos de repercussão desta segunda-feira, o que rolou durante o final de semana, tudo isso a gente atualiza aqui a partir de agora nos nossos estúdios. Meus amigos hoje me deixaram só, rapaz, o que é que está acontecendo? Luciano Bezerra não vai participar hoje, tá certo? Já voltou de viagem, mas não estará hoje no programa. O Manassés Simões vai participar conosco através da internet. Então daqui a pouquinho nós teremos o Manassés online dividindo tela aqui comigo durante o programa, comentando os assuntos de hoje também. E Ralf Lagos ainda não chegou. Daqui a pouco o Ralf deve estar por aqui. Ele não disse que não vinha, não é possível que eu fique sozinho no programa hoje aqui, presencialmente falando, né? Mas na verdade na companhia de todos vocês. Então daqui a pouquinho o Ralf vai estar com a gente, certo? E a gente atualiza para você. O programa hoje tem muita informação. Vamos falar sobre a movimentação hoje nas feiras de confecção. Vamos tratar também daquele caso polêmico, né? Que é a polêmica aí em todo o Brasil, que é o Pará, aqui em Pernambuco. O caso da garotinha de 10 anos estuprada, criança vítima de estupro, que passou por um aborto aqui em Pernambuco, no Recife. Isso causou ali uma movimentação muito grande, com protestos, inclusive, na frente do hospital. Então, daqui a pouquinho, a gente trata também sobre esse tema e temos informações também na política da nossa região, né? Algumas alterações aí, algumas coisas que nós vamos tratar durante esse programa. A gente lembra que você pode nos acompanhar a partir de agora através do Santa Cruz Online no Facebook e no YouTube, também no nosso canal do YouTube. Estamos ao vivo pela Agreste TV em Belo Jardim, Jardins do Agreste em São Bento do Una, pela página da Nova FM para Fazenda Nova, Estação Notícias em Brejo da Madre de Deus, pela fanpage do blog do Evandro Lins em Toritama, TV Atitude Agreste em Taquaritinga do Norte, Portal Comunicação e Mídia em Jataúba. Estamos ao vivo pela TV Panelas, além da Rede Nordeste Pernambuco, pela Vale FM no Facebook e pelas ondas do rádio. Você nos acompanha pelas rádios Toritama FM e pela Vale FM. Seja muito bem-vindo a essas sintonias. Antes de começar a pauta, baixa um pouquinho aqui o BG só para me explicar uma questão. Nós noticiamos aqui na sexta-feira de que o ex-prefeito de Brejo da Madre de Deus, Roberto Asfora, estava com o seu nome constando na lista que é enviada pelo Tribunal de Contas para a Justiça Eleitoral, a lista dos fichas sujas. Haviam duas listas, certo? E tratamos aqui que em uma delas o ex-prefeito Roberto Asfora estava com o seu nome. Essa informação, a princípio, não estava errada. A informação, ela estava correta. No entanto, houve uma atualização dessa lista hoje. Nós, durante o dia, buscamos informações sobre essa questão. Fomos, né, aprofundar, a checar essas informações, verificamos no site do próprio Tribunal de Contas de Pernambuco e realmente a lista que anteriormente continha o nome do Roberto Asfora agora não consta mais. Roberto Asfora não está com o nome nessa lista, certo? Não houve fundamentação. Então está feita agora aqui essa retificação. Nem na primeira lista, nem na segunda lista, nenhuma das duas, nesse momento, o nome do Roberto Asfora não está. Sendo assim, a gente entende que, por esse motivo, não haverá interpelação do Ministério Público quando no ato ali do registro da sua candidatura, e a gente deseja boa sorte ao Roberto Asfora, que nesse âmbito está apto para concorrer nas eleições de 2020.
Está feita, então, a nossa correção. Intervalo rápido e a gente traz a movimentação hoje no Moda Center. A gente tem imagens aéreas, inclusive, dessa movimentação. Daqui a pouquinho a gente fala sobre isso. Conhece aquele ditado? A gente só dá valor quando perde ou só abre os olhos quando acontece com a gente? Pois é, isso é muito comum de acontecer, principalmente quando ocorre alguma coisa com o nosso veículo, como colisões, roubos, furtos ou quando precisamos de um reboque no meio da estrada. E parece que só passamos por essa situação quando o nosso veículo está desacobertado, sem nenhuma proteção. Aí vem aquele desespero. E agora, o que eu vou fazer? A quem recorrer? E fica com aquela sensação de perder um bem que tanto lutou para conseguir. E tudo foi por água abaixo. Pensando nisso, a Auto Planos conta com vários benefícios quando o assunto é segurança veicular. Proteção a roubo e furto. Proteção à colisão. Reboques disponíveis, uma infinidade de vantagens. Lembre-se, não vale a pena deixar desacobertado o bem que você tanto trabalhou para conquistar. Siga nosso Instagram, @autoplanos, e tire suas dúvidas. Muito bem, vamos agora fazer um contato com o nosso colega Manassés Simões, né? Está acompanhando a gente, vai participar do programa hoje de forma remota. Manassés, boa noite. Boa noite a todos, internautas, programa Independente, boa noite a toda a equipe aí da Santa Cruz Online. E depois de 15 dias, a gente está aqui de volta, mais de 15 dias. Não foi fácil. Ainda estou em isolamento. Na verdade, estou muito alegre, muito feliz por estar hoje de volta aqui. Mesmo que remotamente, através do Skype, mas estamos juntos aqui. Pois é, rapaz, que bom te ver de novo, tá certo? Que bom te ver bem, né? Se recuperando e vai estar conosco presencialmente aqui muito em breve, né? Nos próximos dias, passando aí o período necessário para a quarentena. Mas pode dividir a tela aqui com a gente, Ralf chegou também. Manassés, nesses últimos dias, a partir do momento ali diagnosticado que você estava com Covid-19, como foi que você sentiu, além da tosse que a gente está ouvindo aí? Manassés? Bom, Ney, é o seguinte, não é fácil passar por essa Covid. Eu digo assim, felizes são aqueles que passam de maneira assintomática, né? Porque eu tive todos os sintomas, com exceção do cansaço da garganta, eu senti cansaço só uma noite, foi quando eu comecei a tomar o azitromicina, mas aí não tive mais, mas é difícil, uma febre muito alta por 5 dias, muita febre, muita dor no corpo. Tem horas que você pensa que é dengue, porque até os olhos doem. Então, eu digo para você, é uma experiência muito ruim, muito ruim. Eu inclusive, nesse tempo, parei também para orar por aquelas pessoas que estão hospitalizadas. Porque eu pensa realmente assim, que vai terminar no hospital, ou tem horas que você imagina que era melhor apagar de uma vez, porque não é fácil. É uma febre muito alta, o corpo inteiro dói, a tosse é muito incômoda. Ainda estou com ela, que eu estou segurando aqui, mas é difícil, não é fácil. E eu digo que somente é quem passa por um processo como esse, com os sintomas, é que sabe o quanto é difícil enfrentar a Covid. Então não é uma coisinha simples, não, né? Uma gripezinha, como se falava no começo, você sentiu agora, e apesar da sua pouca idade, né, mas que realmente não é. Não é uma gripe qualquer, tá? Não é uma gripe qualquer, são sintomas muito sérios, a febre é muito insistente e o que mais incomoda realmente é a tosse, ela é assim, ela parece que eu sempre dizia para as pessoas que me perguntavam, é como se você tivesse com um formigueiro dentro do peito, que coça o tempo inteiro e você tosse bastante. E uma coisa também muito ruim que essa doença traz é a perca do olfato e do paladar. Isso foi muito difícil, porque você pode colocar o que for na sua frente, eu apenas discernia o que era doce e o que era salgado, só. Mas saber o sabor e o cheiro das coisas, e outra, de sexta para cá, foi quando começou o olfato e o paladar a voltar, mas é uns lapsos, hora volta, hora falta. Então, assim, e além do cansaço do corpo, ele abate uma fadiga corporal e ao mesmo tempo mental muito grande. É muito difícil.
Graças a Deus eu não precisei de internação hospitalar, estou me recuperando. Fiz um primeiro teste, como você mesmo anunciou, deu negativo. O segundo que eu fiz foi sorológico, deu positivo, o IMG. E agora eu vou fazer um próximo teste, um próximo exame, na próxima quarta-feira, apenas para ver se eu já desenvolvi os anticorpos e se já vai dar negativo também, para que eu possa sair do isolamento. Ralf Lagos, boa noite. Boa noite, Ney. Hoje é uma noite muito especial para a gente estar falando com esse meu amigo, meu irmão Manassés. Graças a Deus está se recuperando. A gente vai fazer uma plaquinha para ele, né, rapaz? Vamos é verdade. Fazer. Ele não ficou internado, não, mas a gente faz. Vamos fazer. Quando ele vir aqui no estúdio, verdade. A gente coloca ele com uma plaquinha aqui, o programa todinho. Merece, viu, Ney? Porque a gente entende, viu, Manassés? Você que também é pastor de formação, a gente tende a chupar até o último bagaço das nossas derrotas e comemorar pouco as nossas vitórias. Precisamos comemorar nossas vitórias e a vitória, você está saindo dessa doença miserável aí, tem acometido tantas pessoas. Eu orei por você, você é um cara muito especial para mim, você sabe. E se Deus quiser, logo em breve você vai estar aqui de volta, vai estar de volta ao convívio dos seus colegas profissionais aqui, seus amigos, de volta ao convívio da sua igreja também, que eu sei que é muito importante para você e para eles também, Manassés. Deus te abençoe, viu? Ralf, boa noite, agradeço pelas orações, eu sei que vocês estavam torcendo, eu sempre digo assim que na Avante Comunicação e Mídia, no Santa Cruz Online, a gente não tem apenas parceiros, né, de um programa, a gente tem amigos, e eu sei da torcida e das orações de Ney, de você, do Luciano e toda a equipe, porque a gente não sabe o que vai acontecer, essa é uma doença que ela acontece agora, e você não sabe quais serão os sintomas que você vai sentir no outro dia, e se você vai ser necessitado, de repente, ser hospitalizado, ser entubado, como está agora o nosso amigo Fernando Aragão, como esteve o prefeito Hilário, então, assim, como tantas outras pessoas, né, que estão nesse momento, outras, infelizmente, já se foram, já não estão mais entre nós, são mais de 100 mil pessoas que, só no nosso país, que se foram, então, não é fácil. Graças a Deus, eu estou me recuperando e agradeço a Deus. E agradeço especialmente também as orações que vocês fizeram. Estou com saudade do programa, assim como eu também estou com muita saudade, estava dizendo ontem para alguns irmãos através do WhatsApp, estou com muita saudade da igreja, do convívio com as pessoas. Isso faz uma falta muito grande. Mas, se Deus quiser, eu espero ainda essa semana já estar com o exame, já dando que ou está negativo, ou que eu já desenvolvi os anticorpos, para que eu esteja liberado para voltar ao convívio normal com vocês. Manassés, só para fechar esse assunto, certo, em relação ao seu caso, né, com a Covid-19, vou lhe perguntar isso porque há um interesse público, né? Você é filho do pastor Mauro, é uma família natural de Santa Cruz, conhecidíssima nos quatro cantos dessa cidade. Como é que está a família? Deu tempo você descobrir que estava com a doença antes de ter um contato com eles, não é isso? Deu tempo, né? Deu tempo. Até porque, assim, desde que essa doença surgiu, papai teve um problema sério. Ano passado eu fui acometido de um câncer no rim. Então, isso não é fácil, isso é uma coisa muito grave. Ele passou por uma cirurgia muito difícil. E devido a ele ter essa questão pré-existente, até então, ele hoje não é mais hipertenso, mas já foi também. Ele tem diabetes. Então, ele teve um câncer e tem um diabetes. Então, tem dois fatores e perdeu um rim. Então, são dois fatores. E além de ter 70 anos, vai completar 71 agora em outubro. Então, são dois fatores que nos preocupam bastante. Minha mãe também já tem mais de 60 e é hipertensa. Então, eu já não tinha um convívio tanto dentro de casa. Eu sempre ficava mais fora, não ficava tão perto. Mas a gente vai acabando se acostumando e se aproxima mais. Mas quando eu senti o primeiro sintoma, quando eu tive o primeiro sintoma, foi numa sexta-feira, agora vai fazer 3 semanas, a próxima sexta, eu estava chegando numa padaria, na porta da padaria, com a máscara, deu um espirro. Não foi um espirro comum, eu percebi na hora, cheguei em casa, eu disse, olha, eu vou me afastar um pouco de vocês, porque eu dei um espirro só, mas não é um espirro de uma alergia comum, a uma poeira ou a um pelo. E aí foi quando, no sábado pela manhã, eu já amanheci com uma tosse seca. Então, foi a última vez que eu tive um contato, já à distância, com meu pai e minha mãe, né, dentro de casa, e aí então me isolei totalmente, porque justamente eu já tinha um sintoma, foi, digamos assim, mais intuitivo esse espirro. Mas pela manhã, quando eu amanheci, no sábado, com aquela tosse seca, então eu já disse, poxa, eu acho que essa doença me pegou. E aí,
quando já foi no sábado à tarde, já comecei a ter febre, domingo febre, segunda, terça e quarta. Isso, quarta agora, vai fazer, mas hoje é segunda-feira. Então, quarta passada fez 15 dias que eu tive... 15 dias, meu Deus, é porque a gente perde a noção de tempo. Quarta agora que vem vai fazer 15 dias que eu tive o último dia de febre. Aí depois foi só a tosse, só o cansaço, dores no corpo, muita dor de cabeça, uma dor de cabeça insistente, mas já totalmente distanciado. Então, graças a Deus, Ney, deu tempo de ficar distante de meu pai, de minha mãe, de minha irmã também, me isolar totalmente para preservar especialmente a saúde de meu pai e minha mãe, que são pessoas idosas, especialmente também meu pai, que tem problemas de saúde mais delicados do que minha mãe, né, como eu acabei de falar, mas graças a Deus eles estão bem. Ok, Manassés, que bom então que a gente está contando essa história aqui, né, tratando aí da sua recuperação. Eu já disse aqui aos nossos ouvintes e internautas várias vezes, certo? Mas vou repetir por uma questão também de cuidado, né, com as informações para as pessoas entenderem. O Manassés, ele sentiu os sintomas e já há alguns dias que ele não participava do nosso programa devido ao rodízio normal que há dos apresentadores. Então coincidiu que já fazia aí uns 4 dias que ele não estava na nossa convivência aqui nos estúdios, certo? Ele se manteve em quarentena. A gente lembra sempre que aqui no programa o estúdio é muito grande, nós temos um espaço considerável e mantemos uma distância acima do regulamentar, maior do que o regulamentar. A nossa máscara, ela fica aqui o tempo inteiro. Eu estou com a minha aqui, ó, só para ter uma ideia, está aqui. Ó. A minha. A de Ralph está ali também, né? As máscaras ficam aqui e a gente só retira essa máscara quando a gente se senta para apresentar. E na frente da minha na minha frente é apenas uma câmera. Né? Não há pessoas aqui, como não há também na frente. Nós estamos a quase 4 metros, se não a mais de 4 metros. Né, isso, exatamente. Então, a nossa distância ela é acima, né, daquilo que é regular. Então, são esses cuidados que temos, tá certo? Por isso que a gente trata disso sempre com muita tranquilidade, mesmo com todos esses cuidados, considerando que nós estamos numa empresa de comunicação que não parou em momento nenhum, por ser um serviço essencial, né, considerado essencial, nós temos também uma desinfecção do nosso ambiente que ocorre uma vez por semana. Todos os nossos funcionários se retiram do prédio e uma equipe faz uma desinfecção. Depois de alguns minutos, eles retornam aos seus postos. Isso é feito em todos os ambientes das nossas instalações. Então, só para deixar claro, né, às pessoas que nos acompanham, dos cuidados que nós temos aqui. Bom, Manassés vai continuar conosco, tá certo? Durante o programa. Está tossindo porque, claro, né, é comum, mas vai continuar conosco, comentando hoje no programa. Vou chamar um intervalo de 30 segundos e a gente trata sobre a movimentação desta segunda-feira. Ei, psiu, você já conhece os benefícios de realizar o sonho da casa própria com a Piane Moura? Ainda não? Então eu vou te contar. Parcelas a partir de 350, zero de entrada, bônus Minha Casa Minha Vida, documentação paga pela construtora, infraestrutura pronta, muro, portão e suíte, área para ampliação e garantia de até 5 anos para o seu imóvel. Não esqueça, até 6 meses para pagar a primeira parcela. Fale com a gente, 819-9451-0626. Com a Viane Moura, morar bem ficou mais fácil. E olha, hoje aconteceu mais um dia de muito movimento no Moda Center, na feira de Santa Cruz do Capibaribe. Em um vídeo produzido pela assessoria do Moda Center, o gerente-geral, George Pinto, traz informações sobre essa movimentação. Antes desse vídeo, deixa eu colocar aqui na tela, você que nos acompanha pelas imagens, certo? As imagens aéreas, essas são as imagens feitas pela nossa equipe, né? Pela equipe da Avante. A gente já percebe aí um cenário, Ralf, muito de... Que bonita, né, a imagem, ó. Bonito. Parabéns ao Alex Lima. Rapaz, cuidado com esse drone, Alex. Quase que ele bate ali na bandeira do Brasil. É, né? Alex, mas... é? É Alex. Aí é fera. Mas que massa, né, é rapaz? Mas já ali da bandeira... do Brasil ficou muito bonita. O Ney, apesar da grande quantidade de pessoas que tem hoje no Moda Center, os acessos ao Moda Center foram fechados a 5 ou 6 acessos agora, né? Isso. E está fluindo perfeitamente. Eu sabe, duvidava não? disso, Ralf. Sendo bem sincero, eu achava que não ia dar certo não esse negócio. Eu também. As pessoas estão sendo aferidas a temperatura ali nas entradas e não está ficando aglomeração de pessoas, pelo menos nas entradas. Eu acho que 5 entradas no Moda Center não está ficando não. Pois é, então tá aí o movimento, certo? Algumas pessoas que identifiquei sem as máscaras, muito poucas, mas fora, no estacionamento. Dentro do Moda Center, realmente ninguém sem máscara.
as pessoas tendo os cuidados necessários. Também parabenizar os comerciantes, donos de lojas, de restaurantes, de box, que têm tido os cuidados sempre do álcool em gel e também do distanciamento quando é possível, né? Infelizmente, nem sempre numa feira dessa é possível o distanciamento correto. Pois é, então as imagens feitas pela Avante, tá certo? Pela nossa equipe, o Alex Lima, né, que manuseou aí o drone com as imagens aéreas e o Moda Center completamente lotado de veículos, né, o pátio. Daqui a pouco nós vamos ter imagens de dentro do Moda Center também, mas lá, ó, já na parte de fora ali, muitos carros. Esse é o calçadão agora, né? Você acompanha as imagens do calçadão Miguel Arraes de Alencar, com as suas extremidades, aquela parte de trás, né? A parte de trás, não é da pista. Isso. A parte de trás ali, as imagens do calçadão, entre o calçadão e o Moda Center também, tudo fechadinho. Tá vendo, Ralf? E a gente entendeu isso muito bem quando o Arnaldo estava aqui. Não sei se Manassés assistiu a entrevista, mas o Arnaldo da Rota do Mar, ele falava sobre a contenção que as pessoas tiveram de gasto e depois isso meio que soltou. E talvez seja um dos motivos para esse setor tá vendendo tão bem, né? É uma das questões, né? É somada a outras questões, por exemplo, o próprio auxílio emergencial do governo federal. Isso. É outra questão que aponta para esse aquecimento num momento inesperado, porque geralmente agosto é um mês de baixa em Santa Cruz do Capibaribe, no Polo de Confecções. E aí nós temos esse ano, Manassés, esse momento peculiar, que é agosto com o comércio aquecido em Santa Cruz em meio a uma pandemia. Tem coisas que só acontecem na nossa querida Santa Cruz do Capibaribe. Mas os apontamentos, eu digo assim, brincando, mas os apontamentos lógicos são justamente o que o Arnaldo colocou aqui na última quinta-feira. A questão do auxílio emergencial, não consegui identificar, né, se realmente existe um outro público comprando em Santa Cruz ou é o mesmo público que estava em casa e agora voltou a frequentar o Moda Center Santa Cruz. Eu vi hoje uma cliente dizendo o seguinte, esse tempo me serviu para mostrar que isso aqui me faz muita falta. Uma cliente da Bahia, inclusive, Manassés, dizendo isso, do nosso querido Moda Center Santa Cruz. É uma coisa que enche a gente de orgulho, né, ouvir isso. Interessante o seguinte, pois não, Manassés? Não, sem dúvida. Eu acredito. Vamos botar as imagens lá enquanto a gente fala? Esse ponto fora da curva, que bom que esse ponto fora da curva, mesmo em essa pandemia, realmente decorre desse auxílio emergencial. A média, poucas são as famílias que estão recebendo esse auxílio, que estão recebendo apenas R$ 600. Porque, por exemplo, uma mãe que mora sozinha com seus filhos em casa, se ela estiver recebendo o auxílio, ela está recebendo R$ 1.200. Então, na verdade, o que a gente tem as pessoas certamente pouparam, né? Elas compraram alimentação, mas pouparam também. E agora, de uma vez que o comércio está voltando, todo esse dinheiro que foi investido na base, né, na base da economia, começa a circular. E isso, sem dúvida, vai trazer reflexos para a nossa região, especialmente para o Moda Center, muito grandes. Né? Isso, sem dúvida, para o país inteiro. Porque o que acontecia muito, o governo federal, como sempre, investiu em grandes obras de infraestrutura, em asfalto, às vezes num programa tipo Minha Casa Minha Vida, para que uma empreiteira contratasse seus funcionários e aí o dinheiro começava a fluir. Mas a gente sabe que, infelizmente, o nosso país é um país marcado por muita corrupção. Dessa vez, a gente tem um auxílio emergencial, que a gente nunca viu isso no Brasil, foi uma atitude, um ato realmente muito bem pensado para o povo brasileiro, especialmente os mais pobres, e isso foi difundido, esse dinheiro, na base da economia. E esse povo é um povo que gosta de comprar roupa, é um povo que gosta de se alimentar, é alguém que vai lá no seu município, que tem o nosso cliente, que compra aqui em grosso e vende lá no varejo, vai fazer com que esse cliente venha mais vezes aqui. Então, sem dúvida, graças a Deus, nós estamos tendo um período como se fosse de final de ano, num pleno mês de agosto. Isso é um reflexo muito bom do que está acontecendo na economia. Ou seja, quando o dinheiro foi colocado na base da economia, sem dúvida, a coisa está fluindo e o reflexo é isso aí no nosso Moda Center Santa Cruz. Para a gente fechar esse assunto, eu vou trazer agora um material divulgado pela assessoria do Moda Center, só, né? um conjunto de imagens. Deixa eu trazer esse material só para eu finalizar, fechar. Manassés e Ney, ouvintes, internautas, não parece que é uma coisa pontual, Santa Cruz, não parece que é uma coisa por acaso, porque você percebe alguns vários investimentos vindo da iniciativa privada feitos
no meio da pandemia também, Manassés. Basta você sair do modo assento que à sua direita está sendo feito um gigantesco supermercado aqui em Santa Cruz. Inclusive a prefeitura está selecionando algumas pessoas, ou 250 empregos diretos para começar a trabalhar lá. Então, outros investimentos da iniciativa privada já são pontuados em nossa cidade. Então, não parece nem ser um acaso isso que está acontecendo no meio de uma pandemia. Todos os setores, Ralf, em Santa Cruz têm crescido absurdamente. A gente sempre fala que Santa Cruz cresce mais que o Brasil, mas agora acho que ela vai estar crescendo ainda mais, né? Porque você pegar a construção civil, por exemplo, né, os novos bairros que nós estamos tendo. Isso. E as torres, né? A gente achava que torre residencial em Santa Cruz era inviável há 15 anos atrás. Saiu uma, depois veio outra, depois veio outra, agora já está construindo outra, né? Algumas que estavam travadas estão saindo. Então, realmente, a gente vem num boom de crescimento fenomenal, né? Isso, de fato, está acontecendo. Vamos trazer agora as imagens divulgadas pela assessoria do Moda Center com algumas informações ali numa narração do gerente-geral do Moda Center, o George. Vamos acompanhar. Hoje é praticamente a feira que a gente considera a feira da retomada das atividades, tendo em vista que semana passada o prazo entre o anúncio da reabertura do Moda Center e a realização da feira foi muito curto. Então foi da quinta-feira à tarde para a segunda-feira de manhã. Então nem os clientes tiveram tempo de se organizar para vir e muitos vendedores também foram pegos de surpresa. Então hoje a gente vê que está um movimento praticamente já normal, apesar de bastante movimentado. A gente vê que as pessoas estão cumprindo o protocolo, a grande maioria está de máscara. Os que não estão, eles são orientados imediatamente a utilizar a máscara ou colocar a máscara de forma adequada. E apesar do grande movimento, a gente não vê nenhuma aglomeração, né? A gente sabe que o Moda Center é um espaço bastante amplo, então tem como se evitar isso. A gente está bem rígido em relação aos protocolos do governo do estado, então a gente pede àqueles comerciantes que também façam a sua parte. A gente sabe que um dos pontos do protocolo é que não tenha nem mercadoria, nem tenha manequins nos corredores para facilitar a circulação das pessoas. Então a grande maioria, 70%, 80% já retiraram os manequins, mas tem alguns que ainda estão insistindo em utilizar algum material de exposição. A gente essa semana está terminando de fazer uma campanha de conscientização e a gente espera que na próxima semana 100% já tenha aderido a esse ponto aí do protocolo. A gente também chama a atenção dos restaurantes, aqueles que têm o serviço de self-service, também para cumprir o que está determinado no protocolo do setor de restaurantes, que é fornecer luvas aos seus clientes, bem como não ter nenhum uso de embalagem coletiva, tipo ketchup, maionese, mostarda, tudo tem que ser feito com sachê. Então a gente pede a colaboração também dos comerciantes aqui do Moda Center, dos condôminos, para que todos façam a sua parte, e que a gente possa continuar com o Moda Center aberto em definitivo. Muito bem, está aí, né, o material agora divulgado pelo Moda Center com muitos detalhes em relação a toda essa movimentação. Vou chamar um intervalo de 30 segundos, continue com a gente, vamos atualizar em relação ao estado de saúde do pré-candidato a prefeito de Santa Cruz, Fernando Aragão. Vamos falar sobre isso daqui a pouquinho. Vamos falar sobre Toritama, né? Dissemos aqui, falamos da inauguração lá da nova área da Feira do Dinho de Toritama, que não funcionou hoje. Aliás, ontem estivemos verificando isso, certo? Cobramos, inclusive, respostas em relação à Prefeitura de Toritama. Vamos falar sobre tudo isso daqui a pouquinho, depois do intervalo. Venha participar do concurso Minha Confecção é Fashion. A Nacional Têxtil, a grande parceira do Polo de Confecções do Agreste, convida a sua empresa para um concurso inédito. 15 marcas serão contempladas para realizarem uma produção fotográfica completa, com modelos selecionados pela consagrada agência Amazing Models. Você vai ampliar ainda mais a visibilidade da sua marca, divulgando suas criações com fotos de qualidade profissional. E para participar, a sua confecção não precisa pagar nada. Basta selecionar 3 amostras das suas melhores criações e entregar juntamente com uma ficha de cadastro nas lojas revendedoras da Nacional Têxtil, aqui na região ou na agência Avante Digital, em Santa Cruz do Capibaribe. As inscrições vão até o dia 25 de agosto. E o resultado será divulgado no dia 29 de agosto.
As 15 marcas vencedoras ganharão uma produção fotográfica de 15 looks cada uma, que serão entregues em um completo lookbook e divulgadas no site bompraminbompravocê.com.br da Fashion for All. Uma oportunidade sem igual para reforçar a retomada das suas vendas. O concurso Minha Confecção é Fashion, uma iniciativa da Nacional Têxtil. Olha, nós recebemos relatos de comerciantes de Turitama de que, apesar da inauguração da primeira etapa da requalificação da Feira do Jeans na cidade ter ocorrido na última sexta-feira, o espaço não funcionou neste final de semana. Nossa equipe entrou em contato com o prefeito Edilson Tavares e o mesmo informou que não foi possível a realização da feira no espaço porque é necessária a realocação dos comerciantes em seus devidos pontos de atendimento. De acordo com o gestor, a cada 6 boxes que foi aberto uma rua, mudando a organização da feira, que totaliza 1.166 pontos. Segundo Edilson, foi instalado um ponto de atendimento da Secretaria de Desenvolvimento na própria feira, para comprovação dos documentos apresentados pelos comerciantes. Segundo Edilson, algumas pessoas estavam colocando as mercadorias em um ponto há mais de um ano, porém não era proprietário legal. De acordo com o gestor, essas duplicidades justificam o tempo para a reorganização e entrega para os donos certos. De acordo com a assessoria de imprensa da Prefeitura, o espaço estará liberado para a realização das feiras no próximo dia 6 de setembro. Essa foi a data que deu para que, de fato, né, funcione essa feira. E a gente espera que seja essa questão, né, que não tenha aí problema em relação à obra ter sido inaugurada e não está exatamente pronta. Embora entendemos também que essa organização, né, a distribuição ali dos pontos de venda, foi isso que eu entendi, que ainda falta ser feito, talvez já poderia ter começado um pouquinho lá atrás. Bom, deixa eu trazer aqui agora, nós mostramos essas imagens que tanto nos orgulham, sabe? Imagem do Moda Center é engraçado, que a gente faz aí quase 15 anos que a gente acompanha, né? Eu lembro que a gente fazia de helicóptero essas imagens porque não tinha drone, com o drone ficou muito mais comum, são muitas imagens que saem, mas sempre a gente acha muito massa, né? No bom nordestino, sempre a gente acha arretado quando a gente vê essas imagens. Agora, imagens que a gente não gosta de ver, bota aí, por favor. Esse final de semana foi registrado uma aglomeração, poxa gente, desnecessária, né? A gente entende que algumas coisas, né, provocam risco e toda aglomeração provoca, mas elas são devido ali à sustentação, né? Pesam na balança. Mas tem outras que são muito desnecessárias e o que se viu esse fim de semana em uma área de conveniência de um posto de gasolina da cidade foi uma grande aglomeração de pessoas sem máscara, sem uso de máscara, né? Aí as imagens agora que você acompanha, ó, isso foi aqui em Santa Cruz, tá certo? Você não vê máscara aí no rosto de ninguém. São vários jovens ao som do reboque lá, ó, e parece que a pandemia foi embora, né? Não é isso que está liberado. Está liberado os restaurantes, está liberado os bares, mas não dessa forma. Inclusive, onde há, inclusive, música ao vivo, que nem é o caso aí, é a música eletrônica, mas onde há música, as pessoas não podem sequer ficar em pé, né? Tem som, tem áudio? Não sei se dá para colocar aí, mas... Pois é, é isso que acontece, né? Isso que a gente viu aí no final de semana, que é um tremendo absurdo e é necessário fiscalização. A Polícia Militar depois chegou lá, tá certo? E acabou com a festa, nós temos também essa informação, Ralf. Ney, realmente você colocou muito bem. No fiel da balança pesa quando você precisa ter uma situação como essa do Moda Center, que é necessário para a sobrevivência das pessoas. Isso aí não é o momento, não é necessário, a gente consegue passar. Entendemos, é lógico que o pessoal gosta de se divertir, só que esse não é o momento de se divertir dessa maneira. Existem outras maneiras de se divertir. Quer tomar sua cerveja? Os protocolos dizem como é que se pode tomar cerveja no final de semana. Os bares estão abertos para isso, cumprindo o protocolo. Então, mas o que não pode é fazer de conta que a pandemia foi para o espaço e que a gente está vivendo livre, leve e solto, Manassés.
E a grande questão também aí, minha gente, é que os jovens, é lógico que jovem gosta de festa, gosta de diversão. Se é sua praia, não é que você vai deixar de fazer isso. Agora, esse é um momento em que o jovem precisa pensar, você que gosta da balada, da festa, tem que se lembrar também que você tem seu pai e sua mãe em casa, seus avós, seus tios, há pessoas idosas ao seu redor que têm uma proteção muito mais baixa do que você. E aquilo que eu estou dizendo, Ney, se você passa pela doença assintomático, graças a Deus. Agora, se você tiver os sintomas, você vai entender a gravidade que é essa doença. Agora, imagina para as pessoas mais velhas. Então, quando a gente se previne, quando a polícia, infelizmente, tem que chegar para desmanchar o barato do pessoal, é porque ainda não é momento desse tipo de diversão. E aí eu repito as palavras aí do Ralf, que quanto às aglomerações do Moda Center, é porque é uma questão de sobrevivência. É o pão de cada dia, é o trabalho, é aquilo que se você não estiver funcionando, você vai passar fome, a situação é crítica. Mas dá para passar sem essa balada, dá para passar sem esse reboque, esse não é o momento. Então é preciso que você que é jovem, você que é adolescente, você que gosta da festa, pondere nesse momento um cuidado que é necessário, não apenas com você, mas especialmente com os que você ama, que é papai e mamãe que estão em casa e que precisam muito da proteção em relação a essa doença. Muito bem, está aí o comentário do Manassés, que tem autoridade para falar, vou dizer assim agora. Manassés falar sobre coronavírus, tem autoridade para falar sobre o assunto. Então está aí, está feito o nosso alerta, para que a gente tenha cuidado sobre isso. Vou trazer o intervalo, antes de eu trazer aqui a informação em relação ao estado de saúde do Fernando Aragão. Nós noticiamos ontem, eu publico uma matéria no meu blog, de que estava previsto para hoje uma traqueostomia, é esse o nome, traqueostomia, que é um procedimento que é feito para abertura, um procedimento cirúrgico para abertura e a colocação ali do tubo de oxigênio, para ele não ser mais pela boca. Isso acontece quando o paciente passa aí a partir de 10 dias, e o Fernando Aragão já estava com 12 dias, hoje 13 dias em intubação. As informações que foram divulgadas pela família hoje é de que esse procedimento ele não ocorreu hoje, certo? Mas poderá acontecer a qualquer momento, os médicos estão vendo o melhor momento para fazer o procedimento cirúrgico e a colocação do tubo por essa via. Então essa é a situação do Fernando agora. Não foi feito o procedimento, mas os médicos estão analisando o melhor momento de fazer. O quadro do Fernando continua estável, os médicos relatam uma melhora no estado de saúde, mas ainda clinicamente permanecendo no mesmo estágio, como estava nos últimos dias. Essa é a situação do Fernando Aragão e continua, claro, toda a torcida, independente aí das alas políticas, a população de Santa Cruz do Caparibe está torcendo muito pela restauração de saúde do Fernando Aragão. Amanhã, inclusive, nós vamos ter aqui nos estúdios a presença do Fábio, que é o filho do Fernando. Ele vai estar conosco concedendo entrevista aqui no programa Independente. Intervalo rapidinho, a gente volta com matéria sobre o retorno dos mototaxistas. Daqui a pouquinho a gente fala sobre isso. A Clínica Santa Ana está realizando o teste para a Covid-19. Você e sua família podem usufruir de nossas instalações com toda atenção e cuidado. Nossa equipe está devidamente capacitada para atender você. Na Clínica Santana, os resultados estão em suas mãos em 24 horas e você ainda pode dividir no cartão de crédito. Estamos funcionando de segunda a sexta-feira, das 7 às 18 horas, e no sábado, das 7 às 11 horas. Faça já seu exame. Estamos com pacotes especiais para empresas. Solicite seu orçamento pelo WhatsApp 81 987 82 1712. Clínica Santa Ana, especializada em cuidar de você. Muito bem, de volta então. Deixa eu organizar aqui a pauta para a gente trazer as informações agora em relação à matéria. Até a matéria com o Igor Araújo, eu vou chamar a matéria então, Ele foi para as ruas, e traz para a gente uma reportagem sobre o retorno dos mototaxistas, após esse avanço aí no plano de convivência. Confira no VT. Quase 120 dias sem poder trabalhar por causa da pandemia. Foram dias difíceis para quem tem família. Josias Ferreira trabalha há 5 anos como mototaxista. Durante todo esse tempo parado, a salvação para o sustento da família foram duas parcelas do auxílio emergencial que ele recebeu. Parado totalmente. Fazendo o que para se virar? Estava em casa, aguardando o auxílio? É,
O auxílio, recebi duas parcelas do auxílio. A próxima fica para setembro agora, né? E levando a vida do jeito que Deus permitia. É, graças a Deus, né? O governador liberou a jaqueta da gente. A gente tava em casa, né? Sem trabalhar. E agora, graças a Deus, está liberado para a gente trabalhar, né? Você tem família? Tenho. Como é que tava se virando durante esses quase 5 meses? Parado, né? Fazendo alguma coisa para ver, para sobreviver, né? Que a gente sem a jaqueta tava rindo mais de trabalhar. Foram longos 5 meses sem poder trabalhar. Até que na última quinta-feira, o secretário de Trabalho do Estado de Pernambuco anunciou o retorno das atividades dos mototaxistas. Agora, eles podem trabalhar tranquilos. O segmento vai poder funcionar, claro, cumprindo todos os protocolos exigidos, né, pelas autoridades sanitárias, que são a higienização do capacete e da moto, como também ficar a 1,5 metros de distância antes do passageiro subir na moto, no caso, onde nos pontos ou onde as motos pararem. Então tem que cumprir o distanciamento de 1,5 metros, como também se o mototaxista tiver com algum sintoma, tem que ficar em casa, não pode ir trabalhar. Josias Ferreira se preparou para voltar com segurança. Está andando com álcool 70 e uma esponja para higienizar os capacetes e a moto. Máscara, álcool em gel, né? A buchinha para limpar o capacete, a moto, tudo ok. Para a higiene da gente e dos passageiros, né? Enquanto vocês estavam sem trabalhar, muita gente aí de forma clandestina, sem pagar jaqueta, estava nas ruas trabalhando. Era, estava favorecendo nós clandestinos, né? Que era muito rodando. E a gente em casa e ele rodando, sem pagar imposto nenhum, né? A gente paga, né? Os impostos da gente. Não estava ter o direito da jaqueta, mas graças a Deus agora está liberado, né? Deixa eu pegar uma nota aqui, foi divulgada pela Associação dos Mototaxistas, a Associação dos Mototaxistas Profissionais de Santa Cruz, vem por meio dessa agradecer de forma explícita as manifestações dos blogs, rádios, programas de TV e nas redes sociais em relação às retomadas das atividades dos mototaxistas, tendo em vista que outras atividades estavam voltando e a classe não, a categoria organizada. E hoje contamos com 600 profissionais que contribuem com o desenvolvimento de nossa cidade. Dia 17 de agosto de 2020, temos a alegria de voltar às nossas atividades com todos os cuidados necessários, conforme a OMS, para darmos segurança aos nossos clientes. Lembrando que tudo tem seu tempo e juntos vamos vencer. Está aí a associação, a nota assinada pelo Pedro de Santana Oliveira, presidente da Associação dos Mototaxistas. Né? Finalmente, Ralf, a gente gritou muito sobre isso aqui, né? Verdade. Avançamos nessa questão. Verdade, era realmente um absurdo que o governo do estado, a maneira que estava tratando os mototaxistas. Tudo avançado, avançava, o transporte coletivo no Recife funcionando a todo vapor e os mototáxis dos interiores sem poder funcionar. Então, graças a Deus, o governo teve esse olhar para os mototaxistas e eles voltaram a trabalhar hoje com a jaqueta. Muitos estavam, e de maneira até compreensiva, trabalhando na informalidade, Ney. Tendo a jaqueta em casa, mas trabalhando na informalidade. Mas é preciso ressaltar que muitos outros estavam em casa também. E aí você viu o relato de pelo menos dois desses que estavam em casa sem poder ter a condição de garimpar o pão de cada dia para suas famílias aí. Então, é muito bom tê-los de volta. Eu quero aqui agradecer as palavras do Raí, que me mandou uma mensagem também agradecendo, e mandar um abraço para a mãe dele, a dona Mocinha, e a Eduarda, que é a irmã dele. Um abraço. Está realmente agora com toda a liberdade os mototaxistas para trabalharem realmente dentro dos protocolos de segurança que tem que existirem, Ney, Ralf, mas ao mesmo tempo fica também a nossa decepção com o governo do estado de Pernambuco. Parece que Pernambuco se tornou apenas, durante a pandemia, a capital e a região metropolitana. Porque o polo de confecções também foi deixado à míngua pelo estado. O estado depois disse, abram aí vocês que façam os protocolos e tal, e deixou nas mãos dos prefeitos, sem ter tido nenhuma conversa clara, né? E os mototaxistas foram outra classe que estão espalhados por todo o interior de Pernambuco. Por que não dizer também por algumas cidades, já da região da Zona da Mata do estado, há muitos mototaxistas. E o que a gente viu foi um total descaso do governo do estado em relação a essa classe que trabalha e que locomove muita gente
por muitas cidades do interior do estado de Pernambuco. Faltou ao governo do estado a atenção devida a todo o interior, quando se tratou de sertão, agreste, parece que o estado de Pernambuco aqui não existia. O que existia parece que era só Recife e a região ali de Cabo de Santo Agostinho, a região, digamos assim, mais industrializada do ponto de vista das grandes indústrias, da grande economia. Mas quando se tratou do restante da população, a gente caminhou a reboque. Os prefeitos do Agreste de Pernambuco sabem muito bem disso, eu digo especialmente isso ao Edilson, à prefeita Raquel e ao prefeito Edson, os três prefeitos da região do Agreste de Pernambuco, que concentra o polo de confecções. E agora, tão somente agora, é que os mototaxistas conseguiram. E olha, viu, Ney, eu lembro que o programa independente, através de você, foi um dos veículos de comunicação que se empenhou em fazer uma cobrança aberta e incisiva em relação ao protocolo, à liberação para que os mototaxistas voltassem a trabalhar com suas jaquetas. E veja como isso demorou. Isso é sinal de que o governo do estado de Pernambuco não está antenado com a realidade da população do seu próprio estado. Ok, intervalo rapidinho e a gente volta. Você já viu a novidade que chegou em Santa Cruz? É o Mercadão dos Óculos e chegou com tudo, viu? Óculos de grau a partir de R$19,90 e óculos de sol a partir de R$79,90. São muitas opções em óculos de grau e solares, uma variedade de marcas e modelos que deixam você sempre na moda. Nossos preços e condições vão surpreender você. Venha conhecer o Mercadão dos Óculos. Avenida Padre Zuzinha, 262 Centro. Estamos com um ambiente protegido e tomando todos os cuidados contra a Covid-19 para receber você. Fique por dentro das novidades no nosso Instagram. A loja O Boticário de Santa Cruz tem inúmeras opções em produtos para corpo e banho, perfumaria feminina e masculina, maquiagem, produtos de tratamento para o rosto e muito mais. Descontos imperdíveis. Fique por dentro das ofertas e novidades. Visite a loja O Boticário ou compre pelo WhatsApp 81 99423 1153. Siga o Instagram, arroba O Boticário Santa Cruz. O Boticário Santa Cruz do Capibaribe, onde tem amor, tem beleza. Ok, trazendo agora uma informação que foi repercussão em todo o Brasil e não é para menos, né? Uma menina de 10 anos que engravidou após um estupro em São Mateus, no Espírito Santo, recebeu a autorização para realizar o aborto no Recife, onde fez o procedimento no Centro Integrado de Saúde Amauri de Medeiros, a CISAM. Os deputados estaduais Joel da Harpa e Clarícia Tércio foram ao local junto com apoiadores evangélicos para protestar. Os manifestantes chegaram a chamar de assassino o médico-diretor da unidade e também tentaram invadir a maternidade, mas foram contidos com a chegada da polícia militar. A gente tem inclusive vídeos do protesto. Pode colocar aí. Tem mais pauta aqui, Elivaldo? Tem mais pauta aqui? Não. Então deixa eu trazer aqui a informação completa, né? Porque hoje ela já a informação de que houve a cirurgia e que a garota passa bem, né? Foi bem sucedida, né? Enquanto você que está nos acompanhando pela live, acompanha aí as imagens. Pode botar o som dos protestos? Tem? Bom, enquanto isso eu vou trazendo aqui, né? Atualizando aqui as informações. Deputado esse cara, né? Foi aquilo que falei, dois deputados, né, que estiveram lá. Terrivelmente evangélicos, né, os deputados, terrivelmente evangélicos. De acordo com o diretor médico da CISAM, Olímpio Moraes, a criança está bem, mas a viagem de volta para casa dependerá da definição sobre horários de voo e também de providências que precisam ser tomadas para que o material genético coletado durante o processo do aborto seja encaminhado ao Espírito Santo, né? Esse procedimento, a equipe da CISAM, Unidade de Referência Estadual, né, em Atendimento e Acolhimento às Vítimas, informou que o procedimento foi concluído por volta das 11 horas da manhã de hoje, desta segunda-feira. Tem o áudio lá das imagens? Vem!
pessoa reclama, inclusive, ali, né, do deputado que aparece sem máscara. É, volta aqui, Elivaldo, do texto, só para pegar aqui o nome dos políticos, né, dos dois deputados, um deputado e um deputado que estiveram em meio a essa manifestação. Opa. Foi, para cima. Bom, vamos lá, Ralf. É, Joel da Harpe e Clarice Técio, o nome dos dois deputados. Deixe-me começar, Ney, pelos dois deputados que, no momento de pandemia, provocam aglomeração e não usam máscaras. Né? Depois, existe um código penal que está em vigor no Brasil. E esse código penal, em seu artigo 128, inciso 2º, traz a seguinte redação. Não se pune o aborto praticado por médico. Se a gravidez, inciso 2º, se a gravidez resulta de estupro e o aborto é preciso, é precedido de consentimento da gestante ou quando incapaz do seu representante legal. Por isso que havia uma decisão judicial autorizando ser feito o aborto. Eu queria mesmo saber se esse deputado aí, esses terrivelmente evangélicos que estavam protestando, dizendo que a menina estava sendo... Qual foi a expressão que usaram? A deputada usou, gritou, a criança está sendo maltratada, alguma coisa. Ela foi, deputada, durante 4 anos, aliciada, estuprada por um tio. Então, eu queria saber, se a polícia militar não tivesse chegado, esse cidadão tinha entrado dentro do hospital para fazer o quê? Estava acobertado por uma decisão judicial que é assentada no Código Penal. E eu não sou a favor do aborto, não, para os hipócritas de plantão. Eu não sou a favor do aborto, hipócritas. Eu só não sou hipócrita. Uma criança de 10 anos, além de ter que ser submetida à aliciação durante 4 anos, ainda... como penalidade de ter sido engravidada com 10 anos de idade, tem que ser colocada a sua vida em risco para satisfazer os fundamentalistas evangélicos que vão para a porta de um hospital protestar. Mas era bom que esses protestantes protestassem assim contra os charlatões que existem dentro das igrejas evangélicas, tipo e exemplo Silas Malafaia. Mas contra esse eles ficam caladinhos. Essas pessoas estavam sendo usadas por esses dois deputados que têm no seu único objetivo garimpar votos. O que eles querem é isso. É trabalhar em nome da família para garimpar votos. Como faz falta Lutero? Deve estar se retorcendo no túmulo porque os protestantes hoje protestam por coisas desse tipo. A rachadinha da Assembleia, da Alep, os protestantes não protestam, não. A rachadinha que está sendo investigada pelo Ministério Público, inclusive já é alvo de processo em Pernambuco, os protestantes não protestam, de maneira nenhuma. Agora, quanto uma criança que está em risco de vida, porque foi estuprada e está grávida, aí lá vai os terrivelmente evangélicos, a hipocrisia de sempre, para a porta de um hospital. Como é triste ser evangélico como eu e ter que ver os crentes fazendo uma cena como essa. Pois é, esse fato gerou muita repercussão em todo o Brasil, não é isso? E ontem começou essa movimentação muito grande na frente do hospital. Ela continuou hoje, né, na CISAM, lá no Recife, até que houve aí o desfecho, né? Muita coisa está sendo feita ainda, por exemplo, o Ministério Público do Estado do Espírito Santo investiga se houve pressão, as pessoas pressionaram a avó da garota para que ela não autorizasse a cirurgia, muita coisa ainda vai ser verificada. E só registrando aqui, não é, que o criminoso, que é tio da garota, estuprador, ele está foragido da polícia. Até o momento não houve a prisão dele e também, Ralf, não se verificou tantos protestos pedindo essa prisão. Deixa eu respirar, Ney, para eu não me indignar mais do que eu já me indignei no meu comentário. Você fecha com chave de ouro. Cadê os protestos do Joel da Harpa pedindo que a polícia militar lá do estado dele fosse procurar ele aonde ele estivesse? Não tem, sabe por quê? Porque isso não dá voto. O dá voto é isso. Aí a massa de manobra faz o quê? Vai atrás.
Bom, mudando aqui de assunto, trazendo informação importante, né, para você que está nos assistindo, a partir de amanhã, as agências da Caixa passarão a funcionar em novo horário, das 8 às 13 horas, para o atendimento a serviços essenciais. O banco reforçou que não é preciso madrugar nas filas, pois todas as pessoas que chegarem nas agências durante o horário de funcionamento serão atendidas. Os recursos do saque emergencial, do FGTS e do auxílio emergencial podem ser movimentados pelo aplicativo Caixa Tem, né? Os usuários precisam atualizar o cadastro no aplicativo e podem enviar a documentação pelo próprio app. Então, são essas as informações. Em relação aos pagamentos em espécie, começam amanhã os saques do auxílio emergencial para beneficiários do Bolsa Família com final 1. Já os saques para emergencial do FGTS, atualmente, podem ser realizados em espécies os trabalhadores nascidos em janeiro e fevereiro. Pagamento do auxílio emergencial e dos saques emergencial do FGTS seguem os calendários que foram divulgados pela Caixa. Nós temos reportagem sobre isso? Tem não, né? Tem não. Eu pensei que tinha. Bom, vamos fechar o programa de hoje. Manassés está conosco também. Manassés, muito obrigado, viu, pelo esforço aí. Eu sei que tossiu bastante, mas enfim, está se recuperando, né? A situação melhor do que estava nos últimos dias. Obrigado a Deus por estar, mesmo que virtualmente, presente novamente no programa Independente. Agradecer as orações dos amigos, dos irmãos da minha igreja que estiveram também orando por mim. A gente vai se recuperando e espero, Ney, o mais breve possível estar de volta. Querendo apenas abrir um parênteses nesse fechamento de programa e dizer que a sua indignação, Ralph, é uma indignação fundamentada no Evangelho. Essa sua indignação também é a minha. Assino embaixo toda a sua indignação com respeito a este fato que está acontecendo no Brasil. Eu fico emocionado ouvir isso de você. Eu fico emocionado ouvir isso de você, pastor Manassés Simões, filho de pastor Mauro Simões. Eu fico realmente emocionado de ouvir isso de você. Eu acho que nós temos que ter mais Mauros, mais Brunos, mais Josiltos, menos Silas Malafaias. Ok, final do programa, a gente fica por aqui. Manassés, Ralf, até amanhã, que é terça-feira. Até amanhã. Até amanhã, um abraço para amanhã, se Deus quiser. Fabiana Andrade, grande abraço, Fabiana Andrade, muito obrigado. Obrigado à esposa do Elivaldo Araújo também pela mensagem, muito obrigado. Lembrando que o corpo médico, né, deixou o recado que Manassés, ele continua em quarentena, mas do programa Independente ele pode participar, assim, remotamente. Só teve essa... Ele botou por escrito, inclusive, lá nas informações. Observação. Isso. Um ele assiste, o médico assiste o programa. Um grande abraço a todos, voltaremos amanhã. Muito obrigado a você que nos acompanha sempre pelo carinho. Programa Independente, direto dos estúdios do Santa Cruz Online. Oferecimento, Viana e Moura. Morar bem ficou mais fácil. Nacional Têxtil, a malha que você precisa, com a qualidade que você quer. Via Motos, acelerando com você. Clínica Santa Ana, especializada em cuidar de você. Satex Têxtil, distribuidor exclusivo das malhas Grantex. Porfírio Calçados e Espaço do Calçado. Sangue Digital, Comunicação Visual. Mercadão, o supermercado da cidade. JCL Casa e Construção, fácil de chegar, melhor para comprar. Auto Pronto, a mais completa loja de peças e serviços mecânicos em Santa Cruz. Rede.com, você digital.